Campeonato Nacional de Ténis em Cadeira de Rodas, a competição que vamos acompanhar ao pormenor no decorrer desta reportagem. Uma competição realizada em Guimarães, nas instalações do Open Village Sports, que de resto apresentam condições de exceção para a prática da modalidade de ténis. Ora, aqui na reportagem vamos ter a oportunidade de vos apresentar os dois últimos encontros deste Nacional de Cadeira de Rodas, designadamente o apuramento para os terceiro e quarto lugares, que de resto já estamos a ver neste momento, e também, adiante na reportagem, a grande final da competição. Nas imagens, já os atletas João Sanona e também João Lobo, que disputaram o apuramento para os terceiro e quarto lugares. Já lá vamos propriamente às incidências deste encontro, mas para já recordamos que o ténis em cadeira de rodas é disputado praticamente com todas as regras do ténis tradicional. À exceção, digamos assim, da possibilidade da bola bater duas vezes, mas a primeira tem que ser dentro do campo. Portanto, esta é a única alteração regulamentar. Tudo o resto, portanto, são aplicadas as regras habituais, portanto, do ténis, jogado em pé, digamos assim. Ora, e esta é uma modalidade que já existe desde 1976, iniciou-se nos Estados Unidos. Em Portugal temos campeonato nacional desde 2004. 2004, é verdade. Portanto, foi a partir dessa data que a Federação assume a responsabilidade da organização deste campeonato nacional, que tem, digamos que, variado nos seus locais e da organização, e inclusive também ao número de jogadores. Neste caso, tivemos presente 5 jogadores que jogaram num sistema de grupo, ou seja, todos contra todos. E como disse há pouco, portanto, estes dois últimos jogos são os dois últimos desta fase de apuramento, e que, em função dos resultados obtidos anteriormente, neste jogo que estamos a ver aqui, é o João Sanona com o João Lobo. Quem ganhar vai, portanto, obter o terceiro lugar. Na imagem temos o João Lobo, ou tínhamos o João Lobo, agora é o João Sanona, portanto, de equipa de preto, um jogador que chegou recentemente à modalidade, tem praticamente um ano e meio de ligação à modalidade. Digamos que apresenta, em termos de prestação técnico-tática, um índice muito razoável face ao seu tempo de ligação, não é? O João Lobo, que vemos agora aqui na imagem, já está, ou seja, é um elemento já consolidado na modalidade. Ele tem participado em praticamente todas as provas que temos organizado, e é um jogador que a sua característica é a persistência e a atitude muito positiva que demonstra, digamos assim, nas competições onde participa. Tivemos aqui um pequeno resumo deste encontro, que foi de resto ao desempate num super tie-break, com vantagem para o João Sanona. Esta forma de desempate tem como, portanto, objetivo o facto de não prolongar em demasia, portanto, o encontro. E neste caso, o João Lobo fez jus à sua experiência e venceu com toda a naturalidade e com toda a lógica, digamos assim, venceu este jogo e por isso obteve o seu terceiro lugar. E já estamos com imagens da grande final. Recordamos então o resultado do apuramento terceiro e quarto lugar. João Sanona vence o primeiro set por 6-4, perde o segundo por 6-2 e depois vence o super tie-break por 10-4. E já nas imagens, a grande final. Frente a frente, Carlos Leitão e também Paulo Espírito Santo. De resto, temos aqui uma reedição dos nacionais anteriores. É verdade. Portanto, estes são os dois jogadores, digamos, mais fortes neste momento, portanto, no ténis em cadeira de rodas. O Carlos Leitão, que está aqui a servir, o jogador de vermelho, tem nos últimos anos, digamos, tido resultados significativos. Ele tem-se sobreposto e vencido o Paulo Espírito Santo nas últimas provas. É um jogador cuja a sua capacidade, digamos, mental e psicológica de resistência ao jogo é o mais importante e o mais significativo. E tem, digamos assim, obtido o resultado do seu trabalho, desenvolve no Clube de Ténis de Pombal, já também há longos anos.
e que tem neste momento, ou está neste momento, digamos assim, a resumir os seus frutos e a resultar em bons resultados. Ora, o ténis em cadeira de rodas acaba por ter também um papel social determinante no âmbito da integração social da pessoa. Sim, portanto, o facto das pessoas poderem competir e de fazerem competição na modalidade permite-lhes, portanto, visitar vários lugares, conhecer outras pessoas e ao fim e ao cabo, melhorar a sua qualidade de vida porque podem diversificar, digamos, a sua vivência habitual, não é? 6-3, 6-2, vantagem para o Carlos Leitão, novamente campeão nacional. Carlos Leitão acaba, portanto, por fazer jus ao seu momento de forma, vence com autoridade a Paulo Espírito Santo e, digamos assim, é um prémio justo para o vencedor, embora tenha que se referir à excelente capacidade de réplica que o Paulo Espírito Santo mais uma vez demonstrou, aliás, que é o seu timbre, digamos, ao longo destes anos. A reportagem junto dos finalistas deste Nacional. Foi um ótimo jogo. O Paulo é um bom adversário, mas também desde já quero agradecer a todos os participantes que participaram no Campeonato Nacional. Ora, e de resto, esta modalidade, o ténis em cadeira de rodas, apresenta-se como uma componente fundamental para a vida do atleta Carlos Leitão. Gosto de jogar de ténis. Já antes de ter o acidente também jogava futebol. E depois, infelizmente, agora, após estar em cadeira de rodas, comecei a jogar ténis, gostei e cheguei a onde cheguei. Pois, afinal, é um déjà vu, né? Porque, como acabou de dizer há pouco em off, pois é uma final que já se repetiu. Senti o Carlos este ano a jogar de uma forma bastante melhor, mais agressivo em algumas pancadas. Senti que o ténis dele tinha evoluído e que certas pancadas, e mesmo até a velocidade, ou seja, senti-o a jogar mais. E eu jogo o que jogo, não é? Isto, uma pessoa chega a uma determinada altura e quer nós queiramos, só o vinho do Porto é que quando vai para, quanto mais tempo lhe passa em cima, vai melhorando. No ténis não é bem assim, nós somos o que somos, jogamos o que jogamos e depois há uma altura que começam os rapazes novos a passar por nós, brincando, brincando. O Carlos, como eu costumo dizer, por graça, tem menos de 30 anos e menos de 30 quilos, não é? E assim foi a reportagem da edição de 2011 do Campeonato Nacional de Ténis em Cadeira de Rodas. Nova vitória para Carlos Leitão, do Clube de Ténis de Pombal.